Buzina, negada! Buzina! Você é louco? Final! E é que entrou nas quartas! Que vem a Bélgica! Brasil! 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 Brasil!
Tira esse rapaz aí, perdeu um. Vou dar com a mãe, filho. Não, dê não, joga. Vou dar com a mãe, ela tá pedindo. Não, ele tá pedindo, neném. Tá chorando, menina. Já pegou, menino. Acabou, tá bom. Acabou, só amanhã agora.